Olá, galerinha de longe, tudo bem com vocês? Eu sou a Bia Moraes e estou com mais um vídeo no canal, mais um vídeo no canal. Então, galerinha, o vídeo de hoje é eu indo para o wash car, lava carro. Então, gente, eu amei gravar esse vídeo, foi muito legal. Foi minha primeira vez. Eu estava com a minha amiga Bela e foi muito divertido. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative os sininhos das notificações e assista esse vídeo. Espero que vocês gostem e comente nos comentários se você gostou. Assistem! Foi um cinto! Olá, gente, a gente tá lavando o carro, olha. Peraí, Bela, eu só vou tirar o cinto. Bela, abre aqui pra você ver, ó. Vai molhar, hein, Bela? Vai, Bela, a gente vai tomar um banho. Fechou todas as janelinhas. Não tem nada aberto. Certeza? Vamos abrir a janela. Vamos abrir a janela. Vai molhar a gente toda. Se a gente abrir. Olha lá, tá lá na frente. Ai. Deus me ajuda. Bela, dá frio na barriga, não dá? Vai chegar. Para, mamãe. Deixa eu te filmar. Não, eu tô vendo aqui. Abre o carro aí sozinho, não dá perto nada mais não. Ai, já fica Aí, na coisa. fica no meu. Ah, porque tem a esteirinha aqui. Gente, a galinha tá chegando na hora. Tá chegando no escuro. Alguém me ajuda. Podia ser assim pra gente tomar banho, né, Bela? Também no banheiro, já Bela. pensou? A gente fica paradinho Carro! e vê os negócios. Quem tem claustrofobia não pode ver negócio desse não, ó. A filmagem tá meio ruim porque só eu que tô filmando, tá, gente? Olha aqui, o negócio aqui. Olha lá na frente ali. E aí depois lá tem o cara que vai enxugar. Seca com vento. Gente, ali. Ele tem um secador, né? Ah, tá. Parece um polvo, Marisabela, não parece? Olha o polvo aqui, ó. Bota de braço. Esse aqui não é muito bom igual o outro não, Bela. Não é muito bom, O outro tem bom. mais? O outro é... Tá com medo, Bela? Muito, mais do que você. É igual o túnel que a gente passou lá, que disse que é o túnel do mar. Ah, é. Eu não... A mesma coisa que ela contou. Agora vai passar lá dentro. Ah, o ventinho secando, ó. Olha aqui, Ventinho gente, caindo. caindo. Tornado, né? Olha lá atrás, gente. Vou botar um negócio desse aqui também, tá? Só pra vocês. Lá no, perto do colégio ali, no Jundiaí. Isso é fio de foi que é assustador. Então, gente, isso que Pronto, tá foi. limpinho agora. Olha lá, All Car Wash. Pode virar agora.